artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada e solicita a sua subscrição. Nós vamos suspender os trabalhos da comissão por 3 minutos, só para que a gente possa dar algumas informações à TV Assembleia, e retornaremos para convidar, para fazer parte da mesa, os convidados dessa audiência. Suspenso o trabalho. Reabertos os trabalhos da audiência pública na Comissão de Trabalho e Previdência. A reunião, a audiência, ela tem como objetivo destinar e apreciar matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar a proposição da comissão e debater o processo de demissão em massa dos funcionários da empresa Anglo Gold em Sabará, Nova Lima e região. Passa-se a terceira fase. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Como eu já disse, a audiência tem por essa finalidade debater o processo de demissão em massa dos funcionários da empresa Anglo Gold. Já está à mesa, como convidados para participar da audiência, o vereador Nilo Teixeira, representando aqui Jadson Bom Sucesso Rodrigues, presidente da Câmara Municipal de Caeté. Também já está também sentado à mesa José Maria Soares, presidente da Federação dos Trabalhadores da Indústria Extrativa do Estado de Minas Gerais, representando Cláudio José Ferreira, secretário regional da Confederação Nacional do Trabalho e Indústria. Também Marcelino Antônio Edviges, presidente do Sindicato dos Trabalhadores da Indústria de Extração de Ouro Metal Precioso de Nova Lima. Também já se encontra presente para participar dessa audiência. Como autor, um dos autores do requerimento que deu origem a essa reunião, para tecer as minhas considerações iniciais, eu quero aqui dizer para todos os telespectadores da Assembleia, todos os convidados, trabalhadores e trabalhadoras presentes, membros convidados da mesa, da minha satisfação de estar realizando essa audiência pública para debater um processo de demissão em massa na empresa Anglo Gold, aqui em Minas Gerais, especificamente no município de Nova Lima, com reflexo ao município de Sabará e também região, compreendendo ali Caeté. Eu fui procurado pelo presidente do sindicato, da categoria profissional, onde foi colocado para todos nós, como deputado estadual e como também presidente dessa comissão de trabalho, a necessidade de se fazer essa audiência pública. Uma audiência pública a pedido também do vereador Nilo Teixeira, de Caeté, com a preocupação de todas essas demissões. Os números não são uns números que nos deixam tanto quanto tranquilo. Em 4 meses do exercício de 2018, nós já estamos aqui com o anúncio de demissão nessa empresa, nesse complexo da Anglo Gold, especificamente nessa região, com 300 de trabalhadores para serem demitidos, ou mais de 300 trabalhadores e trabalhadoras serem demitidos. E o que nos assusta é que a posição por parte da parte econômica
a parte empresarial, foi que os altos custos levam a fazer essas demissões. E, em momento nenhum, não foi aberto nenhum processo de negociação, um processo de entendimento, um processo de buscar flexibilizar, buscar alternativas para evitar as demissões na empresa, no complexo de empresas que aqui representa a Anglo Gold. E nós tivemos essa iniciativa de marcar essa audiência para podermos convidar, né, as partes e, assim, buscar esse entendimento. E o nosso objetivo é tão somente mesmo entender as razões que levam às demissões e se nós teríamos a capacidade, entre lado econômico e lado profissional, de buscar esse entendimento da não, né, demissão dos trabalhadores, ou na sua totalidade ou em parte. E nos deixa aqui, de certa forma, um pouco até perplexo e repudiando, né, porque alguns convidados para essa audiência não fizeram presença, né, e também nem justificaram a ausência nessa audiência pública. Dali, nós deixamos também o nosso repúdio, porque aqui é tão somente uma busca de entendimento, porque há um argumento muito forte. Eu sou deputado estadual, eu já estou no meu segundo mandato, quando eu assumi meu mandato aqui na Assembleia, presidente, eu disse muito claro, no meu primeiro pronunciamento, eu estou deputado, mas eu sou mesmo sindicalista, a minha origem é do movimento sindical. E me orgulha muito ser sindicalista e representante trabalhador e trabalhadora. E intermediar um processo de negociação desse é o que também nos deixa muito tranquilo para buscar esse entendimento. E razões fortes nos levam a fazer essa audiência pública. Primeiro, no momento em que o nosso país vive um dos quadros, um dos números mais altos de desemprego no nosso país, mais de 3 milhões de desempregados. E essa medida do complexo Anglo Gold, ela só contribui para que possa aumentar esse número. E a justificativa de altos custos, para nós, não é suficiente para poder entender que seria mesmo necessário. E, no ano passado, nós vivemos um cenário que, para nós, né, do campo progressista, representante de trabalhadores, parlamentares, tivemos assim, ficamos muito perplexos com uma proposta que tramitou no Congresso, que veio aí com a reforma trabalhista. E, quando vieram a reforma trabalhista, fizeram um discurso muito forte de que haveria necessidade de se fazer a reforma trabalhista, haveria necessidade de se alterar o 114 artigo da CLT para que a gente pudesse buscar flexibilização, evitar demissões e gerar mais emprego. O que nós estamos assistindo nos primeiros 4 meses de 2018? Demissão. E aqui já é um retrato disso, onde a gente tem aqui informação por parte do sindicato de demissão de mais de 300 trabalhadores. Se fizeram um discurso que era para flexibilizar, se era para buscar o entendimento, nós estamos abertos a buscar esse entendimento. O lado do sindicato está aqui para buscar, junto com a Câmara Municipal de Caeté, junto com os gestores públicos, para a gente poder buscar esse entendimento. Mas o discurso só foi feito para poder fazer a reforma trabalhista. E agora, na busca de evitar a demissão, você não percebe esse esforço próprio. Mas, de certa forma, eu justifico a audiência, falo da maneira que eu acho que precisa ser conduzido esse processo, mas, a priori, a gente está construindo alternativas, né, para a gente poder dar seguimento à finalidade da audiência, que é discutir e debater as demissões da empresa Anglo Gold. Então, essas seriam as minhas considerações. Justifico também a ausência aqui do deputado Rogério Correia, que era um dos autores desse requerimento, mas ele também não pôde estar presente, que ele está num outro compromisso, mas a gente deixa aqui a justificativa por parte do deputado Rogério Correia, como um dos autores dessa audiência pública, de não poder participar.
A assessoria acaba de me passar aqui uma informação, né, do Ministério da Procuradoria Regional do Trabalho, informando que não será possível o comparecimento da doutora Adriana Augusta de Moura Souza, nem de representante da Procuradoria Regional do Trabalho da Terceira Região, à audiência pública no dia 4. Solicitamos, por gentileza, que os senhores encaminhem a ata da referida audiência pública para as providências devidas pelo Ministério Público, né? E essa é uma das justificativas, né? Então, a gente só está dando essa informação para todos os ouvintes. Para que a gente possa continuar ouvindo os convidados para essa audiência pública, a gente vai passar a palavra para cada um dos convidados. Cada um terá disposição até 15 minutos para poder fazer as suas explanações, né? E daremos início também logo após o debate. Já passo a palavra de imediato ao presidente do Sindicato dos Trabalhadores na Indústria de Extração de Ouro e Metal Precioso de Nova Lima e região, Marcelino Antônio Edivide, para que ele possa fazer suas considerações acerca do tema da audiência pública. Boa tarde, público presente, deputado Celinho, no qual eu cumprimento toda a mesa. Primeiro, eu queria fazer um agradecimento aqui especial ao vereador Nilo de Caeté, que foi um dos parlamentares que se prontificou nessa batalha com a gente aí de tentar encontrar uma alternativa, principalmente, o que eu venho cobrando faz um certo tempo, é que o Legislativo e o Executivo Municipal, onde essas empresas estão inseridas, tinham que ter uma preocupação maior com quem produz. Se preocupam em arrecadar, mas não se preocupam com quem produz. E por que não se preocupam com quem produz? Apesar das empresas demitirem, a produção não cai. Então, o que as prefeituras arrecadam não cai. E aí que está o grande erro dos municípios, que são afetados diretamente com o desemprego. Deputado, agradecer a Vossa Excelência a oportunidade. Só queria dizer uma coisa aqui. As demissões não estão acontecendo única e exclusivamente na Anglo Gold. Há vários tipos de demissões e também em outras empresas. Um dos argumentos maiores hoje é o alto custo de produção. As empresas, quando não têm como aumentar a sua produção, infelizmente, como acontece em todo o Brasil, e não é de hoje, quem paga no final essa conta é o trabalhador. A alegação das empresas é um alto custo, e eu não vou partir do pressuposto que todo empresário é mau caráter. Existe realmente, não importa se é no setor de ouro, se é no setor de minério de ferro ou do alumínio, existe realmente empresas que estão em uma situação muito difícil. O deputado falou uma coisa aqui que eu concordo em número, gênero e grau. Nós temos um governo hoje que vem fazendo uma grande reforma e ainda pretendem fazer mal, onde essas reformas só prejudicam os trabalhadores. Como o nobre deputado disse que ele vem do movimento sindical, e um dos argumentos que o governo hoje quer é acabar com a única resistência que o trabalhador ainda tem. Não importa se ele é mineiro ou se ele é padeiro. Querem acabar com o movimento sindical no Brasil, que ainda é uma fonte de resistências que ainda temos. Claro que há políticos aí que são preocupados, que fazem o que se propuseram a fazer nas eleições, mas, infelizmente, nós temos muitos políticos pelo Brasil afora que fazem o jogo que não é de interesse do trabalhador. E acredito também que várias empresas estão em situações difíceis. Por isso, caro deputado, eu queria fazer aqui uma proposta, agradecer primeiramente, que essa audiência pública, hoje pode parecer uma coisa pequena,
mas que pode se transformar numa coisa muito grande, porque a demissão está no setor. Claro que eu estou falando aqui da minha base, onde a gente está aqui representando 7 cidades, mas tem trabalhadores por esses rincões de Minas aí que estão perdendo os seus postos de trabalho. E muitas das vezes, culpa do governo federal. Hoje, o governo federal tem uma máquina sucateada que nem condição de fazer as fiscalizações direito tem. E aí, muitas das vezes, e aí não vou me ater na questão somente da Anglo Gold, nós temos que acreditar ou então desconfiar do que os empresariados do setor falam. Porque nenhum governo tem. Pode ter uma fiscalização muito boa no setor de arrecadação. Para nós, trabalhadores, isto é muito pouco. E aí fica também, deputado, uma crítica aos governos locais, que preocupam-se em arrecadar, mas não se preocupa com quem produziu a vida inteira e, nesse momento, estão perdendo seus postos de trabalho e vão, provavelmente, ficar por anos e anos na economia informal, porque no setor não vão achar trabalho tão cedo. E quem trabalha no setor, quando ele vai, ele não consegue mais sair do setor, porque trabalham 10, 11, 12, 15 anos e tem que arrumar um emprego no próprio setor, por questões de aposentadoria. E nós ainda, deputado, como alerta aqui, tem outra situação que o trabalhador do setor vai enfrentar. E aí, muitas das empresas embasadas nessa reforma trabalhista que foi feita, onde só fez amarrar o trabalhador. O trabalhador está perdendo seu posto de trabalho, não está tendo a quem recorrer, a Justiça do Trabalho também está caminhando para ficar amarrada, onde até hoje, com a reforma trabalhista, o trabalhador ele vai pensar 300 vezes antes de procurar o seu direito. Porque hoje, se o trabalhador for para a Justiça do Trabalho procurar o seu direito e perder, vai ter que pagar as custas. E muitas das vezes, o trabalhador vai ter que pagar uma custa onde ele nem dinheiro para comprar o arroz com feijão ele está tendo. Então, deputado, fica aqui como uma proposta do Sindicato dos Mineiros, agradecendo o senhor imensamente e pedindo que não abandone o setor extrativo, não só de Nova Lima e região, mas do Estado, que está perdendo o seu posto de trabalho e vai ficar a quem recorrer. Então, deputado, em nome do sindicato, eu agradeço imensamente, fazendo somente aquela correção. O setor inteiro está demitindo. A Anglo hoje, até a presente data, demitiu 181 trabalhadores na sua base de atuação, alegando um alto custo de produção. E nós do sindicato, vendo os dados que nós temos acesso, até entendemos que o custo de produção está realmente muito caro. Aí nós temos uma empresa que pode ser do setor de ouro, pode ser do setor de minério de ferro, pode ser setor de alumínio, onde quem dita o preço dessas commodities é o mercado. E, internamente, nós temos os insumos subindo assustadoramente. Energia, combustível, e etc., etc. Onde isso tem realmente um impacto violento na produção. E, sendo repetitivo, quando a empresa não tem como mudar, aumentar a sua produção, mais uma vez nesse Brasil, quem paga o pato é o trabalhador ou a trabalhadora. E o nosso governo, com raríssimas exceções, que as exceções, graças a Deus, ainda existem, está pouco se lixando para isso. O governo tem uma máquina sucateada que não consegue dar mais suporte aos sindicatos e, consequentemente, aos trabalhadores. Então, deputado, se a gente pudesse ampliar essa audiência pública, onde tivesse na mesa o governo, tanto faz que seja estadual, seja municipal ou federal,
o interessante é que fossem todos, principalmente o governo executivo e o legislativo, que mama na teta das empresas, muitas vezes, arrecadando e não dando a contrapartida que o povo espera e merece. Eu volto aqui a dizer, deputado, muito obrigado em nome dos trabalhadores que eu represento. Não posso deixar de agradecer mais uma vez ao vereador de Caeté Nilo, ao nosso presidente da federação, da qual eu também faço parte, que também é um lutador incansável, muitas das vezes malhando em ferro frio, porque a gente não consegue respaldo num governo que devia estar protegendo, nesse Brasil afora, quem produz. Mas é um governo que pouco se preocupa com o trabalhador que faz a riqueza desse país, e a cada dia que passa está mais sofrido, mais massacrado e esquecido. Obrigado, deputado, de coração, sei da sua luta, já me falaram muito, já ouvi falar muito do deputado. Mais uma vez, obrigado, Nilo e Zé Maria, que é um incansável, um batalhador que às vezes põe em jogo a sua vida pessoal, deixando a sua vida pessoal para lutar em favor, principalmente dos trabalhadores menos organizados, que representa uma federação como todas do nosso país. O governo também quer acabar com as federações, tirando uma única fonte de recurso e fazendo assim enfraquecer a defesa dos trabalhadores, principalmente os não organizados. Obrigado, deputado, obrigado, vereador, obrigado, Zé Maria. Obrigado, presidente Marcelino, pelas suas considerações. Vamos chamar agora para fazê-los da palavra José Maria Soares, representando, presidente da Federação dos Trabalhadores da Indústria Extrativa do Estado de Minas Gerais, representando Cláudio Jesus Ferreira, secretário regional da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria. Obrigado, uma boa tarde a todos os companheiros e companheiras, meu presidente dessa comissão, deputado Celinho, companheiro Marcelino, companheiros sindicalistas e a todos aqui presentes. Quero aqui dizer da representação da Federação dos Trabalhadores nas Indústrias Extrativas do Estado de Minas Gerais, também da representando o Cláudio, da CNTI, também a qual sou diretor na representação internacional da Madeira, tá? E também sou vereador, novo colega vereador aí, sou vereador na cidade de Divinolândia de Minas. Nós estamos sofrendo aí, todo mundo igual. Companheiro Marcelino já diz praticamente quase tudo, mas enquanto CNTI e a federação, eu quero dizer que a federação, além do setor mineral, nós temos também o setor extrativo vegetal no estado de Minas Gerais, que também não é diferente do que está acontecendo na área da mineração. O setor vegetal também está sofrendo e muito com as demissões ao longo do ano de 2017. Com a reforma que se é que pode chamar isso de reforma, que é um desmonte, tirando todos os direitos dos trabalhadores e trabalhadoras desse país, além da argumentação que é para gerar emprego, nós estamos gerando desemprego, né? Além do desemprego, das demissões em massa, nós temos um problema social e ambiental gravíssimo de todas essas empresas desse setor. Onde que fica o social, o compromisso social e ambiental dessas empresas, que prega aos quatro cantos do mundo, que está de bem com o social, com a vida, com o meio ambiente, sem falar nas tragédias que aconteceu aqui em Mariana, e ainda mais agora a Anglo América, ali em Conceição do Mato Dentro, também tendo problema, inclusive nesse momento, enquanto com as atividades suspensas. Como o companheiro falou, o governo não tem, o federal principalmente,
desmontou toda uma estrutura de fiscalização do Ministério do Trabalho, o Ministério Público, para poder fazer esse trabalho de fiscalização, não tem mais. Não tem mais os auditores para estar acompanhando. A gente fica pensando de que forma que dentro de 20 dias aconteceu um vazamento, aí corrigiu, liberou outro vazamento. Baseado em quê que está liberando essa produção que essas empresas estão produzindo, colocando em risco a vida e o meio ambiente sendo atingido violentamente em todos os cantos que essas empresas têm a produção. Sem falar nas doenças, nas mutilações, nas sequelas. Com a reforma, com o desmonte, trabalhador e sindicato não, praticamente quase impedido de ir judicialmente, porque quem perder agora vai ter que pagar todas as custas. Trabalhador não tem dinheiro, o sindicato muito menos, né? Com a reforma, com o desmonte, o sindicato praticamente e as federações fechando as portas, que o desconto, a contribuição sindical, tudo agora dificultou, de forma que não é obrigatório, e aí tem um monte de critérios e coisas que dificulta a sobrevivência, inclusive as federações sobrevivem de imposto sindical, não vai ter imposto sindical, vai fazer o quê? Fechar. Praticamente fechar. Os sindicatos ainda têm os filiados para poder estar fazendo o trabalho de filiação. Poderão ter uma sobrevida. Mas, de forma, deputado, que essa casa, nós, ao longo dos anos de 2001 até a esse momento, nós temos procurado socorro aqui, as comissões, e tem nos ajudado e muito com relação à situação dos trabalhos nos setores extrativo, vegetal e mineral no estado de Minas Gerais. Tanto das mazelas, tanto das terceirizações, que infelizmente a reforma passou a terceirização, ou seja, a quinterização, a quarterização do trabalho, onde os empresários poderão fazer o que querem, infelizmente. Nós, trabalhadores e sindicatos, terão que renascer das cinzas, da forma que se encontra hoje. E o argumento dos empresários é que sempre a carga tributária é muito alta. Mas a produção nunca cai. Os ganhos é altíssimo, tirando todas as nossas riquezas do nosso estado, do Brasil, levando tudo para fora e deixando a situação precaríssima para os municípios e o estado, onde essas empresas, esses empresários usufruem e extraem o bem maior, que é o minério, tanto de ouro, de ferro, de tudo, levando lá para fora. Então, eu vejo a necessidade, deputado, de ter a ampliação do debate com os demais setores, governo federal, estadual, municipal, as empresas, para que a gente possa encontrarmos uma saída menos danosa para os municípios, para o estado, de forma que esses trabalhadores sejam alocados ou recontratados, para que assim podemos manter os postos de trabalho que antes estava mantido, vamos dizer, entre aspas, porque, na verdade, vem demitindo com a mecanização, com a modernização, tirando os postos de trabalho ao longo dos anos e os trabalhadores jogados às próprias traças em todos os municípios que essas empresas têm atuação. Sem falar nos adoecimentos, sem falar nas mutilações que nós temos, centenas, inclusive Nova Lima e outras localidades, é exemplo disso, de trabalhadores sendo conhecido como a cidade das viúvas, infelizmente, que não é só lá, mas temos problema seríssimo, sem falar no governo agora que os trabalhadores aposentados ou afastados
por invalidez até 60 anos, estão sendo convocadas agora e cotando os benefícios desses trabalhadores que jamais irão conseguir emprego mais depois com a idade aí de 60 anos e sendo incapazes para realocar o trabalho. Então, dessa forma, eu quero dizer que solicitar, se for possível, dessa casa, da ampliação, né, o Ministério Público do Trabalho, você já falou que ele não pôde vir, mas numa próxima audiência, ampliando, que eles estejam presentes, o governo do Estado, o federal, para estar discutindo junto conosco e encontrando uma saída para essa situação que não dá para poder tolerar mais. Esse é o pleito da federação, da CNTI, para que nós possamos dar continuidade nesse trabalho. Obrigado, Zé Maria. É claro, Zé Maria, que a gente vai avaliar isso com todo carinho, com toda atenção, porque a nossa audiência de hoje ela tinha e tem o propósito de discutir aqui a questão da Anglo Gold, né, do complexo Anglo Gold, com essas demissões anunciadas. Mas, depois de ouvir, né, o seu pronunciamento, o pronunciamento do presidente do sindicato, Marcelino, todos que representam os trabalhadores desse setor da extrativa, fica muito claro que está aí anunciado, desencadeado, um processo demissional dentro desse setor. E isso remete a nós uma preocupação muito forte de estarmos mobilizando, através de uma audiência pública mais ampla, com a participação de todos os setores, né, da representação patronal e com a representação também aí já do governo do Estado, mas eu gostaria de deixar muito bem ressaltado aqui que, infelizmente, e respeitando a vocês, trabalhadores e trabalhadoras que vieram na audiência, nós fizemos convite ao representante do gestor público de Caeté e também fizemos convite ao gestor público de Sabará. Nem sequer compareceram e nem sequer mandaram justificativo. Talvez eles não estão preocupados com a geração de emprego em ambos os municípios. Eu acho que é aí que está a questão. E vocês são moradores de Sabará, vocês são moradores de Caeté, são moradores daquela região, que certamente esse desemprego vai afetar na vida de vocês e no ambiente social daquele município, que traz para nós essa repercussão. Mas vamos fortalecer para um próximo evento essa audiência pública mais ampla, para termos a participação desses outros segmentos, né, como do governo, e ter a esperança de termos a presença do Ministério Público, que, se não pôde fazer presença hoje, pelo menos justificou, mas a gente deixa esse registro aqui colocado diante do posicionamento, das ponderações, das considerações feitas pelo representante da Federação e do Sindicato dos Trabalhadores. Agora, vamos ouvir o convidado, o vereador Nilo Teixeira, e eu aqui faço um agradecimento muito grande ao Nilo pela forma combativa, a forma aguerrida que ele vem desempenhando o trabalho dele como vereador no município de Caeté. E, quando o Nilo me trouxe essa preocupação ao gabinete, eu falei assim: ô Nilo, nós temos aqui a obrigação de te atender, é um pedido, e você, como vereador de Caeté, está com essa grande preocupação e vamos fazer o debate na Assembleia. Mas agradeço muito o Nilo de ter trago este requerimento ao meu gabinete e, junto e alinhado com o Marcelino, presidente do sindicato, construir, Marcelino, essa audiência. Com a palavra, o vereador Nilo Teixeira. Primeiro, uma boa tarde ao presidente da Federação, ao vereador José Maria, ao presidente Marcelino e ao deputado Celinho Citrocel, pessoa na qual eu recorri para nos ajudar nesse momento tão difícil. Eu agradeço também
aos presentes aqui na reunião, as senhoras, os senhores. Agradeço também aos trabalhadores que gostariam de estar aqui e, por algum motivo, eu tenho certeza, não puderam estar, mas estão bem representados. Lembro da importância e da preocupação com a economia dos municípios, principalmente de Caeté, tendo em vista que trata-se do segundo maior gerador de emprego da cidade que nós estamos falando. Lembro e repudio a ação dos representantes públicos do município de Sabará. Digo para vocês, é um dos municípios que mais fatura com as atividades dessa empresa, nos números que mostram, onde a empresa gera 712 empregos para a prefeitura de Sabará. Gasta-se, né, naquela cidade, 13 milhões de reais, contribui com 12,8 milhões em CEFEM, 2 milhões em INSS, 58 mil reais em alvarás, e tem mais 15 milhões de impostos que são pagos ao município. Olha da escala que nós estamos falando, e não tem sequer um representante do executivo aqui. Então, eu repudio essa falta de preocupação com a arrecadação do município e com a classe de trabalhadores, de comerciantes e de viventes locais. Deixo também o meu registro de repúdio à Prefeitura de Nova Lima, onde ela arrecada com gastos município na cifra de 45 milhões de reais. De IPTU é arrecadado mais 5 milhões de reais. 880 mil reais de INSS, 699 mil de alvará e 6,5 milhões pagos em impostos. São as cidades que mais arrecadam com as atividades da Anglo Gold. E nós não temos representantes dessas cidades aqui. Não vou citar outras cidades, mas digo com relação à arrecadação, os resultados dados à população, as benfeitorias que esses resultados provocam e a falta de interesse para com a questão. É o que eu tenho a dizer sobre a não participação desses representantes públicos. Volto a lembrar, nós estamos falando que uma empresa, o nosso segundo maior gerador de empregos, destacando o município de Caeté Sabará, demitiu 181 pessoas, como já foi dito. E é comum as empresas fazer isso mesmo. Isso não é estranho para mim, não, tendo em vista que eu vivi por 18 anos nos sindicatos. E é muito comum. As empresas, Anglo Gold, na mídia local em Caeté, ela anunciou um lucro milionário no ano passado. Chega no ano de 2000, no ano seguinte, logo no início do ano, nos primeiros 4 meses do ano, a empresa demite 181 funcionários. É algo, e paralelo às outras empresas do setor que fizeram o mesmo. No caso, por exemplo, da Jaguar, ela chegou a falar em remanejamento de 74 ou 78 pessoas, não lembro o número exato, mas um número muito próximo desse, mas não deixou sequer as condições que esses trabalhadores seriam remanejados. Se o trabalhador ou a trabalhadora tem uma família e os dois trabalham, um trabalha num lugar, outro em outro, como que será feito esse remanejamento? Vai ter que sair um do trabalho para ser remanejado, para ir para uma outra cidade com outra pessoa? Então, não foi colocado em momento nenhum uma condição que demonstrasse realmente a preocupação em manter esse trabalhador no local de trabalho, permanecendo na empresa. O fato que deixa claro, olha, a nossa preocupação maior dessas demissões estão, até que a carga tributária, para o setor, eu pontuo, porque o setor extrativista brasileiro, ele já é beneficiado bastante nos tributos. Bastante. As mineradoras, elas gozam de privilégios com relação a tributos. Algumas coisas têm que ser revistas, sim, mas, se comparado a outros setores, é uma classe que eu diria que é privilegiada.
Uma outra questão que me preocupa muito, que aí vai de encontro mesmo, que a gente tem que, nós vamos ter que ficar atento para verificar os próximos passos em que será conduzida essas discussões, ou essa tentativa de comunicação, porque as empresas também foram chamadas para estar aqui, eu não estou vendo representante de nenhuma delas. Eu acho um absurdo uma empresa ser chamada para audiência pública e não mandar um representante, não vi ninguém para falar o porquê e quando e onde. Não dá satisfação alguma, simplesmente lança um boletim na fábrica falando o que quer e fica por aí mesmo. Mas é a questão, gente, da reforma trabalhista. Essa reforma trabalhista nos coloca em risco hoje, principalmente os trabalhadores de Minas, que estão em profundidade, no subsolo. A questão da insalubridade. Nós corremos um sério risco de nós perdermos essa insalubridade com essa reforma trabalhista. Então, um trabalhador que vai levar aí entre 15 e 20 anos para aposentar nesses setores, olha, isso poderá se dissolver e ele acabar não aposentando nunca, trabalhando nesses locais. É importantíssimo nós mobilizarmos a categoria em âmbito estadual e fazer uma discussão ampliada, cobrarmos, sim, do governo do Estado uma postura frente ao contexto, lembrando a questão de Mariana, desse acidente que ocorreu, e desencadeando uma discussão, pelo menos a nível de Estado, para verificar o que é que tentar buscar uma proposta no âmbito estadual e até mesmo, quem sabe, em âmbito federal, para nós conduzirmos e garantirmos alguma coisa, algo para a classe que seja benéfico para a categoria. Então, eu deixo esse apelo frente a essas necessidades. Lembro também das questões de divisas. São questões pontuais, mas nós temos que fazer algumas revisões, que eu vejo que hoje elas são necessárias, que o município de Caeté está recebendo perfuração, que pode ser que hoje o município tenha a condição de exigir o maior número na participação dos recursos. Lembrando, sempre que os gestores devem estar preocupados em canalizar os recursos oriundos de impostos, principalmente das mineradoras, buscando incentivar a economia local de uma forma sustentável. No nosso caso, especificamente, nós poderíamos ter uma sustentabilidade no torno da cerâmica, buscando a sustentabilidade de uma contribuição, buscar a sustentabilidade em outra. Por que eu trago essa proposta? Porque o chefe do executivo é que direciona as políticas públicas do município. Então, eu não posso chegar aqui e determinar algo que não está em minhas mãos. Eu posso chegar, fazer uma discussão na Casa Legislativa, propor algo, indicar um projeto, que esse projeto é de autoria exclusiva do município, para reativar um trabalho realmente sustentável, que vai de encontro aos interesses públicos. As questões de impostos que incidem sobre energia elétrica, sobre combustíveis, lembro também para vocês que nós, enquanto trabalhadores, o custo desses produtos para a gente é muito mais alto. E não é por isso que a gente deixa de fazer o dever de casa e de nós mantermos com um pouco mais de dignidade a nossa família. Eu não vou enfatizar, para mim enfatizar não vou falar muito, mas para mim enfatizar eu digo que essa discussão, os próximos passos que será dado, eu gostaria, sim, de ter uma participação maior com relação aos representantes, às lideranças municipais e aos outros sindicatos também que compõem a indústria extrativista, que aqui nós estamos falando da indústria do ouro, extrativismo do ouro, mas vamos falar aí da mineração e aprofundarmos mais essa discussão no âmbito do Estado e buscarmos uma resposta. Gostaria também que fosse levado encaminhada uma ata dessa reunião para a empresa AngloGold, e a gente está fazendo uma visita na empresa, tentando fechar um TAC, até que a gente faça uma discussão em âmbito maior. Onde o objetivo desse TAC será primar pela manutenção dos trabalhadores até no fim desse ano, no mínimo, para depois nós apresentarmos outras propostas em um âmbito maior. É o que eu tenho a dizer a todos, e mais uma vez, uma boa tarde. Quero agradecer a
as considerações do vereador Nilo, né? Falou com muita propriedade, conhecedor, né, do assunto, como vereador e como também representante de trabalhadores. E quero dizer a você, Nilo, e também ao Marcelino, ao Zé Maria, aos trabalhadores aqui, dirigentes sindicais presentes, que nós não temos quórum hoje na comissão para poder aprovar nenhum requerimento, porque nós teríamos que ter aqui um número de, no mínimo, 3 deputados, né, para poder aprovar. Mas a reunião de comissão de trabalho, ela se reúne toda quarta, e na próxima quarta-feira nós iremos colocar em votação. Nós vamos apresentar um requerimento, primeiro dele, que todas essas notas taquigráficas dessa audiência pública, com os relatos feitos pelos convidados, ela possa ser encaminhada ao Ministério Público do Trabalho, no sentido do Ministério Público do Trabalho interceder junto à Anglo Gold para trabalhar no sentido de paralisação das demissões junto ao setor. Da mesma forma, já pedi também a assessoria, a consultoria aqui, para poder fazer também um outro requerimento para que cópia dessa audiência pública, das notas taquigráficas, seja encaminhada a todas as empresas sediadas em ambos os municípios, como Caeté, Sabará e Nova Lima, pedindo a cessação, a paralisação, sugerindo a paralisação das demissões e que abram o processo de negociação mais profundo com o sindicato da categoria para ver se encontramos formas de evitar essas demissões. Então, todos esses 2 requerimentos serão aprovados na próxima audiência, Nilo. E aqui eu já deixo para você essa informação diante do seu pronunciamento. Ouvido os convidados, nós deveríamos passar agora para ouvir, né, os presentes na audiência pública e a quem manifestar. Mas a consultoria também, a assessoria, já procurou os presentes, trabalhadores, perguntando do desejo deles de fazer uso da palavra. E foi aqui nos informado que nenhum deles não querem fazer uso da palavra. Diante disso, eu quero já passar a palavra para o presidente do sindicato, Marcelino, para que ele possa fazer as suas considerações finais e, assim, a gente passar já para as fases final da audiência pública. Com a palavra, o presidente do Sindicato dos Trabalhadores, Marcelino. Deputado, agradecer aos companheiros e companheiras que estiveram presentes, né? E só enfatizar muito aqui o que o vereador Nilo também já disse. Eu acho que o poder público municipal, ele não pode fugir dessa discussão. Todos arrecadam, essas empresas contribuem e acabam contribuindo muito com o município. Às vezes, esses gestores, principalmente do executivo, não têm essa preocupação, porque a arrecadação dele não cai, porque a empresa demite, mas continua produzindo. É por isso que eu falo sempre, um gestor público que se preocupa em arrecadar, mas não se preocupa com quem produz, ele é um mau gestor. Porque, de alguma forma, pode não perder nos royalties, mas o dinheiro deixa de girar nesse município. E até mesmo o trabalhador que está na economia informal, aquele pedreiro, aquele pintor, aquele eletricista, ele fica desamparado. Porque, à medida que o trabalhador pede seu posto de trabalho, não tem mais dinheiro para circular no município. Aí os gestores cruzam o braço, porque nos cofres da prefeitura o dinheiro não para de cair. E, quando falta, eles vão lá, taxam as empresas, taxam os trabalhadores. E nós, trabalhadores, não temos, volto a repetir, a quem recorrer. Um gestor, mais uma vez, que não se preocupa com quem produz, esse gestor, ele tem que ser tirado da política local. E parabéns ao vereador Nilo, mais uma vez, que está aqui colocando a cara a tapa. Sabe? Então, senhor deputado, volto a dizer mais uma vez, até conversar com o sindicato, essas empresas conversam. Mas não conseguimos impedir as demissões. E o que interessa para nós é impedir as demissões.
Por isso, mais uma vez, fica aqui a minha fala. Tem que estar nessa mesa os gestores locais, o próprio empresário, para dizer em alto bom som quais são as suas dificuldades, para que juntos, poder público, o legislativo e o executivo, o trabalhador e o empresário, juntos, encontremos uma alternativa. Porque, realmente, infelizmente, tem muita empresa que está passando dificuldade. Não são todas, mas muitas estão. Então, essa alternativa para o setor, nós só vamos encontrar juntos, deputado. Agradeço ao senhor, agradeço a todos os membros da mesa e dizer que dessa audiência pública, através da Assembleia, ou seja, através do sindicato, todos gestores, tanto do Legislativo quanto do Executivo, receberam a correspondência do Sindicato dos Mineiros, sim. Então, não vieram porque não quiseram, pela falta de interesse com a sua população. Obrigado, deputado. Agradeço ao Marcelino pelas suas considerações finais. Já não tendo mais convidado para poder fazer uso da palavra nas considerações finais, eu quero só fazer as minhas considerações, dizer que agradecer mesmo de coração a presença dos trabalhadores e trabalhadoras, dos convidados presentes. Mas nós temos como presidente Marcelino, presidente Zé Maria, o vereador Nilo está aqui presente, preocupado com essa questão, e que merece de todos nós uma atenção muito forte, é a demissão em 4 meses de mais de 300 trabalhadores desse setor. De um complexo só, do complexo Anglo Gold. E isso tem que ter uma resposta. Isso não pode ter um tipo de argumento que estão preocupados com a questão do lucro. Das despesas estão altas. Então, isso, para nós, não é justificativo. Diante desse impasse e diante da ausência da representação patronal do Ministério Público do Trabalho, eu faço uma sugestão ao presidente aqui do sindicato, Marcelino, juntamente com o presidente da federação, que a gente possa buscar a mediação desse entendimento no Ministério Público do Trabalho. A Comissão de Trabalho e de Previdência da Assembleia Legislativa se coloca à disposição para poder se fazer presente no Ministério Público do Trabalho. E lá no Ministério Público do Trabalho, uma vez convocado a Anglo Gold, as empresas que pertencem ao complexo da Anglo Gold, junto com os prefeitos de Sabará, de Caeté e de Nova Lima, possa ali sensibilizar com a gravidade das demissões que estão sendo feitas e que vão acontecer mais, e é isso que agrava mais a situação, porque esse processo não vai estar estancado, isso vai continuar demitindo, e nós temos que ter atitudes para evitar essas demissões. Eu proponho que vocês possam fazer essa solicitação de mediação do Ministério Público. Nosso mandato, quanto à Comissão do Trabalho, se faria presente para poder ajudar na construção de ideias e, dali, a gente poder, vereador Nilo, ter a assinatura de um TAC, de um termo de ajustamento de conduta, no sentido de cessar esse processo demissional junto à Anglo Gold. Então, deixo esse encaminhamento para que a gente possa estar trabalhando daqui para frente resultado desta audiência pública. E também aguardo os representantes dos trabalhadores, tanto da federação quanto do sindicato, para que possam também procurar o nosso gabinete para a gente poder trabalhar uma outra audiência mais ampla com a participação de todos os órgãos governamentais, tanto estadual como municipal, chamando também essa questão da esfera federal, porque tem muita questão relacionada a essa questão da exploração, né, de minério aqui no nosso estado. Tem muita coisa acontecendo e que nós temos também que debater. E nós estamos em abril, nós temos um mês que comemora as vítimas de acidente de trabalho, os acidentes de trabalho. Então, talvez a gente poderia estar até debatendo esse assunto próximo dessa data para poder
discutir com profundidade tudo que está relacionado aos trabalhadores da indústria extrativa. Então, essas são minhas considerações. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.